Baixinho, tu aí, né, baixinho? Ô! Oh. É porque aí é correnteza, né, filho? É, aqui tá assim. Olha, já tá furando já, filho. Viu? Polinho. Isso aqui já vai ter no peito, já aqui a gente vai subir já. Bebel! Olha, meu filho. Olha, eu tô na Amazônia. Vai te embora, Bebel. Já tá no alto, já, subindo. Ô, baixinho velho, vem-se embora, meu filho. Eu vou. Vamos.